30 quilos de maconha em tabletes, 2.500 buchas prontas para venda, munição, 4 balanças de precisão e celulares. O material foi apreendido no aglomerado Alto Vera Cruz, na casa de Wellington Luiz Alves, de 40 anos. Segundo a PM, quando os militares chegaram ao local, o suspeito embalava parte da maconha nestes saquinhos aqui. O restante da droga estava escondido em sacolas espalhadas pelo barracão. Ainda de acordo com a polícia, o rapaz atuava como uma espécie de gerente do tráfico. Foi uma denúncia anônima que levou os PMs até o local. Deslocamos até o local, juntamente com o comando tático, e fizemos a abordagem desse indivíduo, né, que se nos recebeu bastante nervoso, apreensivo, ao perceber a presença da polícia. Franqueou nossa entrada na residência, onde nós de imediato já localizamos boa parte da droga sendo fracionada sobre a mesa. Wellington Luiz Alves não quis gravar a entrevista. Ele já foi preso por roubo.